E aí, pessoal, tudo de buenas, tudo de boa? Ou nem tanto? Porque o Brasil perdeu e o Brasil perdeu feio de uma forma vexamosa. Existe essa palavra, vexamosa? Mas é isso aí, galera. Grava esse vídeo aqui só para falar um pouco aí da seleção do Brasil, porque algumas pessoas me pediram ontem. Então, gravar assim só o que eu acho assim, a minha ideia básica e de buenas. É o negócio é o seguinte, galera, assim, por incrível que pareça, cara, eu não sei se porque o choque foi tão grande, foi tão cedo, que eu não fiquei tão triste com a perda, né, do Brasil não poder ir para a final. Porque eu acho, se o Brasil perde no último minuto do segundo tempo, ou se tiver só por uma diferença de gol, sabe? E se eles tivessem feito um gol e o Brasil tivesse lutando, lutando para conseguir marcar um gol e no final não consegue, isso ia ser mais doloroso, ia mais pessoas iriam morrer de infarto com a derrota, com a desclassificação. Porque foi vexamoso, foi um choque, foi. Mas foi, por um lado, foi bom que não teve aquela tanta emoção, sabe? Teve aquele desapontamento, não sei, eu misturo o inglês e se foda, eu misturo mesmo e se foda, tá? Tem gente me criticando aí que se foda também. Então é isso aí, galera. Então eu acho que seria mais duro, sabe? Foi uma coisa vexamosa, foi, que vai ficar para a história. Vai. Era para ser a Copa das Copas. Conseguiu. É a Copa das Copas, porque se a derrota para o Uruguai fica na memória do brasileiro até hoje, o Maracanãzaço, sei lá. Sabe, se fica nessa até hoje, então essa derrota vexamosa do Brasil aí vai ficar na história mesmo. Isso aí vai ficar pro resto da vida, tá? Então, galera, é meio sem jeito até de falar, né, cara? Porque, meu Deus, eu falava não, não, outro não, outro não, e era outro, e eu falava outro não, e era gol. Eu ia fumar, e eu saía, falava pro meu parceiro, eu vou fumar, eu vou fumar. Quando eu ia chegar lá, o segundo gol foi estranho, cara, porque eu cheguei a celebrar. Sabe por quê? Eu tava escutando, eu tava fumando lá na cozinha e escutando o narrador, né? Em inglês, claro. O narrador falou Paulinho e falou gol. Eu falei assim, Paulinho é brasileiro e é gol. Quando eu fui olhar, Germany 2-0, eu falei, porra. Porra, eu falei, puta que pariu, 2x0 foi gol contra o que foi? E né, foi a hora que o Paulinho, acho que foi o Paulinho mesmo, com o Dante, fez aquela lambança lá. Então, quando falou Paulinho, eu achei que era gol do Paulinho, entendeu? E aí, nossa, cara, celebrei quando cheguei lá, falei, puta que pariu, 2x0, aí já fica difícil. Aí depois veio o terceiro, eu falei assim, nossa, cara, que isso? Aí depois veio o quarto, aí depois do quarto eu comecei a perder a conta. Eu falei assim, tá quanto esse jogo? Mas em brincadeira, quer dizer, com brincadeira, sem brincadeira, né, galera? Então foi isso aí, galera. Então eu não vou enrolar muito, não, porque eu enrolo pra caralho. Então, assim, foi com uma coisa muito vexamosa, cara, assim, né? Porque a gente fica com dó, né? Eu vou falar do time, não. Do time, cara, o time. Ele, claro, tem uns jogadores aí muito bons, né, cara? O David Luiz, cara, eu tiro o chapéu pra esse cara, assim, de buenas, de boa. Sabe, o Bernat também, que entrou numa pressão danada e lutou, lutou, foi muito bom também. Apesar de errar um gol lá, mas claro, todo mundo erra o gol. Mas assim, cara, outros, até o Marcelo mesmo, sabe? O Marcelo, cara, ele cometeu um erro lá também, que surgiu o terceiro gol, se não for meu engano. Mas assim, pelo menos garra, os caras mostram, sabe? O Daniel Alves também, cara. Colocou o Maicon lá. O Maicon não tá fazendo nada. Não fez nada no primeiro, não fez nada no segundo jogo. O Daniel Alves tava ruim. Tava. Eu tô falando ruim na técnica, né? Nos cruzamentos, na técnica, tava ruim o Daniel.
Mas pelo menos era uma briga danada, aquele cara corria, chutava, fazia falta, o diabo a quatro, né? Isso que faltou lá no Brasil, sabe? Assim, mais de garra, mais concentração, cara. E outros jogadores lá, cara, o Fred, cara, o Luiz Felipe Scolares, cara, me desculpa, cara, ele errou feio em deixar o Fred esse tempo todo no jogo, né? Desde a primeira partida o cara não faz nada, a não ser um pênalti lá, né? Que muita gente fala que ainda não foi pênalti, que discute até hoje, falando que aquilo não foi pênalti. Então, galera, assim, sabe, o Fred, cara, o Felipe Scolari tinha que ter mudado esse Fred. Eu não posso acreditar que não tenha, mesmo nos convocados lá no banco de reserva, não tinha um atacante melhor do que o Fred, porque não tava fazendo nada. O Jô também entrou num jogo lá, não fez nada, mas não é possível que não tinha nenhum outro lá. Tinha sim, que eu até esqueci. Cara, pra ser sincero, eu nem fiquei muito. Como se diz? Acompanhando a seleção como eu acompanhava antigamente, porque antigamente eu saberia todo mundo que teria sido escalado nessa seleção. Hoje os reserva lá, eu nem sei quem era reserva. Uma coisa assim estranha, sabe, cara? Porque eu não tava com muita aptidão, não, apesar por todos esses problemas do Brasil aí, corrupção para construir estádio, deixou a gente um pouco assim meio descaído, né? Mas a gente, porque ama futebol, a gente gosta de torcer mesmo pela seleção brasileira. E eu bato no peito mesmo, torço para a seleção brasileira, sou brasileiro e torço para a seleção do meu país. Agora, esse pessoal que fica torcendo para a Argentina aí também, cara. Isso aí tem várias explicações, o que leva um cara a torcer para uma Argentina que há 24 anos não classificava nem sequer para uma quartas de final, né? 24 anos, tem só dois títulos mundial, o melhor jogador dele que foram, que eles falam, Maradona, o jogo mais famoso do cara é um gol de mão, e o cara só jogava mais ou menos quando estava noiado em cheirar de cocaína. Então assim. Né? O que leva um cara a torcer para a Argentina, mas tem várias explicações, que uma delas é isso aqui, ó. A pessoa não tem excesso de confiança a si mesmo, na própria pessoa e no seu próprio país. O que eles fazem? Eles torcem para a Argentina de medo da seleção perder. Ou seja, eles não torcem para a Argentina porque a Argentina é um timaço de futebol. Não é, né? Porque só tem dois títulos mundial, assim como tem o Uruguai também. Então, assim, e um ganhado em cima do Brasil ainda, né? Então, assim, essas pessoas que torcem para a Argentina é porque elas não têm autoconfiança em si mesmo e elas torcem para a Argentina de medo de torcer para o Brasil e o Brasil perder. Entende? É o psicológico, é? Tô estudando, né, cara? Tô estudando, tô aprendendo. Então, outra coisa é assim, galera. Então, eu não tenho nada contra quem torce pra Argentina. De uma forma, quando eu vejo que o cara torce pra Argentina, assim, não abusando do Brasil, entendeu, cara? Tipo assim, ah, sei lá, cara. É difícil até de falar, né? Mas assim, eu respeito, cara. O cara quiser torcer pra Argentina, ele torce à vontade. É dele a escolha. Eu não posso interferir na escolha de um cara que torceu para a Argentina. Mas muito dos casos, não estou falando que são todos os casos, não. Mas muito dos casos, a pessoa fala que torce para a Argentina porque não tem confiança em si mesmo e tem medo do Brasil perder. Então não quer demonstrar que torce para o Brasil e depois do Brasil perde, igual ontem. Aí fica nessa aí, entendeu? Porque torcer para a Argentina. Quem é a Argentina, né, cara? Então, assim, né? Então é isso aí, galera. E falar do jogo é isso aí, cara. O jogo foi assim, os jogadores entrou nessa Copa do Mundo com uma pressão muito grande, né? Com protestos, com essa pressão que todos sabem. E muitos jogadores, cara, não conseguiu segurar essa pressão, né? Essa pressão, sabe? O psicólogo, a psicóloga lá do Brasil, parece que não fez um bom trabalho neles, porque ou a pressão era tão grande que psicólogo não adiantou, né, cara? Porque ontem percebeu claramente que o time estava totalmente abatido, sofreu o primeiro gol e não aguentou a tranca.
Então, assim, cara, faltou ali jogadores experientes, jogador, né, mais experiente, um trabalho psicológico melhor com os jogadores e erro de tática. Nossa, cara, a tática do Brasil, tudo bem. O Fred, cara, a gente fala, o Fred não fez nada, tinha que trocar e tinha mesmo. Mas assim, cara, não chegava uma bola redonda nessa Copa do Mundo pro Fred fazer um gol. É ou não é? Gente, o futebol mudou. O futebol mudou. O futebol não se joga do jeito que jogava antigamente. É? Poucas partidas nessa Copa do Mundo teve aquele futebol antigo, né? Que o atacante fica isolado lá na frente e vem o número 10 ali, o número 7 e passa a bola para ele e ele passa pro dois zagueiros e faz o gol. Assim, não teve muito isso, tá? Então esse futebol tá acabando, galera. Algumas seleções jogaram assim e a maioria não, a maioria retranca lá que igual esse time da Alemanha, cara. E os caras sabem de tudo, cara. Esse time da Alemanha a gente tem que admirar, sabe, galera? Sabe? A gente tem que admirar esse time. Porque se você olhar ali na área ali, cara, os caras fecham a área ali que não tem jeito do atacante como o Fred fazer o gol. O que tem que fazer? Ele tinha que mudar, trazer para lateral o zagueiro com ele e um outro jogador chegar de surpresa para fazer gol. Era assim que tinha que ter feito e agora é muito tarde, né? Então essa tática aí, esse treinamento do Luiz Felipe Scolari, eu sou. Sim, sabe, respeito muito o Luiz Felipe Scolari, sou fã dele, mas essa seleção aí, ele não soube administrar, não soube treinar essa seleção de jeito nenhum. E outra coisa também, não soube estudar as outras seleções, sabe? E eles estavam assistindo lá, estudando, olheiro, mas foi tudo por água abaixo. E foi esse fracasso, galera. E feliz de quem tá aí no Brasil, porque não tem que aguentar as zoações de pessoas daqui, né? Porque igual a gente mora aqui na Inglaterra, igual lá no meu emprego, ainda bem que eu tô de folga hoje, né? Hoje é quarta-feira, e mas eu tô voltando amanhã e vocês imaginam o que eles vão falar pra mim. Porque o Brasil é muito poderoso, galera. O Brasil é muito poderoso. Então muita gente fica torcendo contra o Brasil porque o Brasil é poderoso, né? O pessoal tem inveja. E o pessoal quer que o Brasil perde por causa da fama do Brasil de melhor jogador do mundo, melhor time do mundo. E é ainda até hoje, porque tem cinco Copas do Mundo e ninguém tem cinco Copas do Mundo, só o Brasil. Então o dia que bater lá, tudo bem. Então, assim, a gente carrega essa responsabilidade também de morar fora por segurar essa fama do Brasil. Quando o Brasil perde, vou te falar. É triste. Quando o Brasil ganhou nesses jogos todos, eu não recebi nenhuma mensagem. Assim que o Brasil perdeu, cara, meu celular começou a aparecer mensagens, sabe? Então, assim, é difícil, não é fácil de suportar, não, tá bom, galera? Mas é de buenas, de boa, de boa, de buenas. Então, é isso aí que eu penso do jogo, galera. É difícil até de falar, né? Foi uma coisa chocante, foi chocante sim. E a gente agora tem que engolir essa, fazer o quê? E é rezar agora para o Brasil ganhar. Se a Argentina não for para a final, o Brasil vai disputar o terceiro lugar com a Argentina. A catástrofe será maior se o Brasil perder para a Argentina. Aí vai ser pior do que a desqualificação para as finais. Para a final, né? Que aconteceu ontem. Então, e eu vou torcer para a Holanda bater a Argentina sem dó e sem piedade. Né? Tem que bater, porque se a Argentina for campeão, nossa, imagina, vai ser pior de tudo. Então a Argentina tem que perder e dá Holanda laranjada, laranjada, laranjada. E então é isso aí, né, galera? Então eu torcer pra Argentina perder agora, se não perder, que perca na final e que o Brasil conquiste esse terceiro lugar aí, pelo menos, né? Então é isso aí, galera, e para os caras de plantão aí que falou que a Copa do Mundo estava comprada, pega essas palavras de você, enfia no seu toba, é, essas palavras aí, porque não foram poucas palavras que você falou que a Copa do Mundo estava comprada,
Então, enfim, essas palavras todas no seu toba e agora fica calado, tá bom? Vai comemorar a derrota do Brasil? Vai. Mas isso é ruim para você porque até quem mora aqui na Inglaterra. Vou te falar o seguinte: para quem mora aqui na Inglaterra que fala que não torce para o Brasil, cara, don't matter. Não faz diferença nenhuma. Porque de agora para frente, qualquer lugar que você vai e você fale eu sou brasileiro, eles vão lembrar na Alemanha. E vão comunicar com você. E se você falar, não, eu não torço para o Brasil, estava torcendo contra, eles não vão acreditar em você. Porque eles vão falar que você está arrumando desculpa. Porque o Brasil perdeu. Eles vão falar, ah, agora o Brasil perdeu, você não torce para o Brasil. Então vai ficar mais feio para você, vai ficar, nossa, cara, é melhor você falar, infelizmente perdeu, o nosso time não era bom, o time estava horroroso e merecia ter perdido. Aí, cara, se você falar isso, eles corta o assunto e acaba ali, morreu. Mas se você ficar falando que não torcia para o Brasil, e se fode, vai se foder, vai se foder, vai se foder. E é isso aí, galera. O futebol não tem nada a ver com a política desses monte de dinheiro, bilhões de dinheiro que gastou nessa Copa do Mundo. E que, sabe, ninguém foi a favor dessa gastança de dinheiro. Principalmente aquele estádio lá no Amazonas, que não precisava, em Manaus, né, que não precisaria ser feito. Mas assim, o futebol é separado disso. Independente se o Brasil estava jogando nos mesmos estádios que existia no Brasil, sem reforma, sem nada, a gente ia torcer para o Brasil. Se o Brasil tivesse jogando em qualquer outro país na Copa do Mundo, a gente estava torcendo para o Brasil. Política é uma coisa totalmente, completamente separada disso e que, infelizmente, as pessoas mais inocentes, né, fica acusando o povo brasileiro, que o povo brasileiro, o Brasil está fudido por causa do futebol. Cara, o Brasil tá fudido por causa de você que pensa dessa maneira. A Alemanha foi campeã, não ainda, né? Tem 3 títulos mundial a Alemanha e deu uma goleada de 7-1 no Brasil. E a Alemanha é um dos países mais ricos aqui da Europa. É um dos países mais ricos do mundo. E eles amam futebol e joga-se futebol muito bem jogado na Alemanha. Então, se o futebol que atrapalha o Brasil, o futebol teria que atrapalhar a Alemanha, a Inglaterra e todos os outros países, tá bom? Então, o país tá ruim aí, não é por causa do futebol, é por causa de você que pensa dessa maneira e que fode esse Brasil. E ó, agora nas eleições, galera, ó, vota tudo em novo. Não vota em nulo, porque se você votar no nulo, seu voto vai para outra pessoa. Então, se votar em nulo branco, é bobeira. Nessas eleições, votam em quem nunca foi candidato ou nesses candidatos que fez alguma coisa para o Brasil, que não tem envolvido em corrupção e que fez coisas boas, tá? Vota em candidato desse jeito. Pesquisa, se você pesquisa aí toda hora na internet bobagem, pornografia, por que você não procura alguma coisa também de boa para melhorar esse país, tá? Então é isso aí, meu recado, galera. Então fica de buenas, de boa, de buenas. Porque eu sou assim, às vezes eu falo muito e vou falando e vou falando e nem decorei nada para falar. Vou falando o que vem na minha cara e no meu pensamento. E que se foda os haters. Já recebi outras mensagens engraçadinhas aí. E quem tá contra mim, cara, que fica contra mim, cara, aqui no peito e pronto, é nóis. Porque não vou ficar com medo de ninguém. Não vou ficar aguentando desaforo de ninguém. Porque eu não sou bobo, não sou otário, tá bom? Então se você tá aí nessa coisa de bababababá, pra você. Toma cuidado, cara, porque eu tô no seu caos. Falou, galera. Até o próximo vídeo. Inscreva-se no canal. Desculpa aí se eu ofendi alguém, mas tem que desabafar. Ai, eu tô triste. Falou, galera. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Inscreva nesse canal, dá joinha, divulga esse vídeo. Vamos ajudar o Info Inglês aí, galera. Tá faltando isso. Tô sentindo que tá faltando isso na galera aí também. A galera tá meio desconcentrada. Aí, ó. Tá bom? Falou, um forte abraço, galera. Até o próximo vídeo. Não sei quando. Bye, bye. É nóis.